Sofia. Já. E tá chuviscando ainda, não tá chovendo o quê? O escorregador aqui na chuva, ele fica hiper mega legal. Volta a ser criança, pessoal. Volta a ser menina e menino. Bom. 1, 2, 3, 4. No vídeo a gente vai se molhar na chuva, então bora lá! Tá bom? Bora, pessoal! Ai, que frio! Ser criança, ser criança, ser criança! Ser criança! Gente, mais uma coisa. Não pode sair de casa sem a permissão do papai pra tomar banho de chuva, né, mãe? É sim. A gente pediu permissão da nossa mãe, então vamos! A gente pode ir pra piscina? Então, pessoal, foi esse um pedaço do vídeo de hoje. Porque não vai parar por aqui o nosso canal. Então, acompanhe todos os dias. Tchau! Então, gente, aqui eu vou passar algumas recomendações para vocês se vocês forem tomar banho de chuva, né? Então, bora lá. Gente, tem que sempre estar com alguma coisa que você possa se enxugar, tá bom? E a outra é não tomar banho de chuva sem a permissão do seu responsável. Isso são coisas que vão te prevenir de gripe, de ficar gripada ou gripado. Então é isso. Tchau, gente! Tchau! De novo. Conte aí, Sofia, como foi sua experiência de banho de chuva? Foi legal. Eu adorei. Gente, eu queria ir pra piscina na chuva, só que minha mãe não deixou. Por quê? Vocês sabem? Pra não ficar gripados. E porque a gente tá de roupa. E isso pode estragar a piscina. Tchau, pessoal!